se mandando lá pelo setor direito de ataque. Bola lançada, quem chega, União de longe, golaço! Na entrada da área, aí o dos Santos, boa bola na esquerda, livre de marcador, na linha de fundo, prepara o cruzamento pra área, de cabeça, gol! Estirou, vem aqui o Clevinho, mais um giro ainda, dois em cima, tá... Tocou atrás, bola pra Ronaldo, cruzamento grande, área, Ronaldo pra Willian, defesaça, voltou Giancarlo! Gol!